Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Rádio JB. Mãe, vou tentar expressar o que sinto aqui no coração. Procurei por poemas pra ver se trazia mais emoção, mas enquanto eu lia me passava um filme inteiro na mente. A sua rádio. A programação que faz a diferença. Seu coração é assim, não sei porquê, mas é assim. Parece que não tem mais fim, um oceano de afeto. Quanto mais ama, mais tem amor. Quanto mais serve, mais tem pra dar. Tanto querer, tanta emoção, tanto carinho por mim. Seu coração. A sua melhor companhia. Bom gosto e qualidade no ar. É aqui. Ainda guardo tudo que me ensinou. Quando afagava meu... Bom dia, meus amigos, minhas amigas, queridos e queridas da Rádio JB. É isso aí, o programa de hoje abre com algumas músicas inéditas, homenageando a nossa mãe querida, aquela genitora que nos cuidou e ainda cuida de nós em todo tempo. A esta nós nunca devemos esquecer. Nós sempre devemos lembrar sempre dessa heroína, dessa pessoa rara, né, que não mede esforços, que dá até a sua própria vida por um filho, né, que dá a sua própria vida pelo filho que nasceu, né. Que Deus possa continuar abençoando a nossa mãe, as nossas mamães que estão sempre aí lutando e fazendo de tudo para ver o seu filho bem. Feliz Dia das Mães, feliz dia para você, minha querida ouvinte, mamãe querida. Deus abençoe você todo dia. Essa semana das mães aqui na Rádio JB. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Rádio JB. Os dias meus para te ver. Maravilha, o sonho de todos nós é estarmos sempre juntos e felizes e abençoados. Deus abençoe a cada um nesse dia tão especial.
Vamos hoje ouvir música bonita e também meditar na palavra de Deus, dando continuidade à Bíblia Sagrada que nós estamos lendo. Estamos falando agora sobre Eliseu. Lemos sobre a sucessão de Elias, que passou para Eliseu agora, o cargo de profeta, porque ele foi tomado para o céu. Vamos então ao sucesso, dedicando a todas as mamães e a todos os meus ouvintes. E assim, além da palavra de Deus aqui nesse dia tão especial. Hoje eu acordei com uma vontade enorme de dizer o quanto você é importante pra mim. E nunca alguém me olhou assim com tanta emoção. Quando eu ouço a sua voz, escuto a mesma canção que você cantava quando eu chorava sem querer dormir. E com lágrimas você orava por mim. Palavras de amor, palavras de paz, são momentos que eu não esquecerei jamais, jamais. Mãe, eu preciso te falar de amor, eu preciso te falar da minha gratidão. Receba essa canção, mãezinha. Quero dedicar esse momento ao Senhor. E bendito aquele dia em que eu nasci de você. Louvado seja Deus porque você é minha mãe. Alguém me olhou assim com tanta emoção. Quando ouço a sua voz, escuto a mesma canção que você cantava quando eu chorava sem querer dormir. E com lágrimas você orava por mim. Palavras de amor, palavras de paz, são momentos que eu não esquecerei jamais, jamais. Eu preciso te falar de amor, eu preciso te falar da minha gratidão. Receba essa canção, mãezinha. Quero dedicar esse momento ao Senhor. E bendito aquele dia em que eu nasci de você. Louvado seja Deus porque você é minha. Quero te beijar, quero te abraçar, mamãe. Abra os braços e sorria. Quero te beijar, quero te abraçar, mamãe.
Seja Deus porque você é minha mãe. Quero te beijar, quero te abraçar, mamãe. Minha mãe. Quero te beijar, quero te abraçar, mamãe. Minha mãe. Segunda Reis, capítulo 3. Eliseu salva 3 reis e os seus exércitos. E Jorão, filho de Acabe, começou a reinar sobre Israel em Samaria no 18º ano de Josafá, rei de Judá, e reinou 12 anos. E fez o que era mal aos olhos do Senhor, porém não como seu pai, nem como sua mãe, porque tirou a estátua de Baal, qual seu pai fizera, contudo aderiu aos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fizera pecar Israel, não se apartou deles. Então Mesa, rei dos Moabitas, era contratador de gados e pagava ao rei de Israel 100.000 cordeiros e 100.000 carneiros com a sua lã. Sucedeu, porém, que morrendo Acabe, se revoltou o rei dos Moabitas contra o rei de Israel. Por isso Jorão ao mesmo tempo saiu de Samaria e fez revista de todo Israel. E foi e enviou a Josafá, rei de Judá, dizendo: o rei dos Moabitas se revoltou contra mim. Irás tu comigo à guerra contra os Moabitas? E disse ele: subirei. Eu serei como tu, o meu povo como teu povo, e os meus cavalos como os teus cavalos. Ele disse: por que caminho subiremos? Então disse ele: pelo caminho do deserto de Edom. E partiu o rei de Israel, e o rei de Judá, e o rei de Edom, e andaram rodeando com uma marcha de 7 dias. E o exército e o gado que o seguiam não tinham água. Então disse o rei de Israel: que o Senhor chamou a estes 3 reis para entregar nas mãos dos Moabitas. E disse Josafá: não há aqui algum profeta do Senhor, para que consultemos ao Senhor por ele? Então respondeu um dos servos do rei de Israel e disse: aqui está Eliseu, filho de Safate, e deitava água sobre as mãos de Elias. E disse Josafá: está com ele a palavra do Senhor. Então o rei de Israel e Josafá e o rei de Edom desceram a ele. Mas Eliseu disse ao rei de Israel: que tenho eu contigo? Vai aos profetas de teu pai e aos profetas de tua mãe. Porém o rei de Israel lhe disse: não, porque o Senhor chamou estes 3 reis para os entregar nas mãos dos Moabitas. E disse Eliseu: vive o Senhor dos exércitos, em cuja presença estou, que se eu não respeitasse a presença de Josafá, rei de Judá, não olharia para ti, nem te veria. Ora, pois, trazei-me um tangedor. Sucedeu que, tangendo um tangedor, veio sobre ele a mão do Senhor, e disse assim o Senhor. E disse: assim diz o Senhor: fazei neste vale muitas covas, porque assim diz o Senhor: não vereis vento e não vereis chuva, todavia este vale se encherá de tanta água que bebereis vós e o vosso gado e os vossos animais. E ainda isto é pouco aos olhos do Senhor. Também entregará ele os Moabitas nas vossas mãos. E ferireis todas as cidades fortes e todas as cidades escolhidas, e todas as boas árvores cortareis e tapareis todas as fontes de águas, e danificareis com pedras todos os bons campos. Sucedeu que pela manhã, oferecendo-se a oferta de manjares, eis que vinham as águas pelo caminho de Edom, e a terra se encheu de água. Ouvindo, pois, todos os moabitas que os reis tinham subido para pelejarem contra eles, convocaram todos os que cingiam o cinto, e daí para cima, e puseram-se às fronteiras. E levantando-se de madrugada e saindo o sol sobre as águas, viram os moabitas defronte deles as águas vermelhas como sangue.
e disseram: isto é sangue. Certamente que os reis se destruíram a espada e se mataram um ao outro. Agora, pois, a presa moabitas. Porém, chegando eles ao arraial de Israel, os israelitas se levantaram e feriram os moabitas, os quais fugiram diante deles, e ainda os feriram nas suas terras, ferindo ali também os moabitas, e arrasaram as cidades, e cada um lançou a sua pedra em todos os bons campos, e entulharam e taparam todas as fontes de água, e cortaram todas as boas árvores, até que só que Arezete deixavam ficar as pedras. Mas os fundeiros a cercaram e a feriram. Mas vendo o rei dos Moabitas que a peleja prevalecia contra ele, tomou consigo 700 homens que arrancavam a espada para romperem contra o rei de Edom, porém não puderam. Então tomou seu filho primogênito que havia de reinar em seu lugar e ofereceu holocausto sobre o muro, pelo que houve grande indignação em Israel. Por isso retiraram-se dele e voltaram para sua terra. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.